partiti col nostro onore. 36 giorni di macchina a vapore e nell'America noi siamo arrivati. America, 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 cosa sarà la sta America? America, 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 è un bel mazzolino di fior. Cosa sarà la sta America, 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 poi cosa sarà la sta America? Conhecer o passado é conhecer a história de nossas origens. Estes são nossos avós Orestes Libardoni e Carlota Ângeli Libardoni. Como tantos outros imigrantes desta terra, eles também vieram da Itália no início do século. Saíram de Feltre, onde moravam, e foram de trem para o Vêneto. Atravessaram a cidade de Gênova, onde tomaram o navio que os trouxe após 33 dias ao Rio de Janeiro. Do Rio, foram de trem até Rio Grande, onde moraram por algum tempo, e de Rio Grande, novamente de trem, vieram até Porto Alegre. Em Porto Alegre, tomaram o vaporeto até a cidade de Feliz. Subiram a serra, estabelecendo-se em Caxias do Sul, na comunidade de São Brás. América, América, foi para as América, não é passo de você, senhor. América, é longa, é lendária. Orestes era agricultor e também professor na comunidade de São Brás da Quarta Légua, onde morava. Os registros dão conta, através de assinatura de próprio punho, do pedido que Orestes fizera para lecionar na escola de São Brás ou arredores em 1900. Diz o pedido, Quarta Légua, de Caxias, 5/2/1900. Ilustríssimo cidadão intendente, suplico ao senhor intendente de conceder meu lugar de mestre de escola da vacante aula da Quarta Légua ou de alguma outra, preferindo a acima mencionada, por gozar eu da estima e o conhecimento de todos os colonos e por ser a minha família numerosa neste lugar. A nome da humanidade da instrução pública e a nome de muitas famílias e crianças submergidas na obscuridade da ignorância, peço-lhe, senhor intendente, não revogar esta minha súplica. Conhecedor da sua bondade e dos grandes méritos em que o elevam a tão sublime encargo, peço-lhe auxiliar-me prometendo ser diligente, honesto e submisso, antecipando os mais vivos agradecimentos. Orestes Libardoni. Thank you.
Essa nós chegamos cedo. Entendeu? Deus, mostra, mostra, mostra. Vamos dar uma escolhida, uma mãozinha. Escolhemos mais mole e daí já temos. Hoje de manhã, eu quero que ele põe azul lá. É bom que pega a sequência da federal e depois vai fazer a polenta. Vou lhe trazer. Se tiver alguma história para contar, alguma coisa, tem que contar agora aí para nós ouvir. A todos os participantes do quinto encontro da festa de família Libardoni, de Orestes Libardoni, casado com Carlota Angini. Orestes nasceu em 9 de novembro de 1866 em Levico, província de Centro, na Itália, e imigrou para o Brasil em meados de 1886. Desembarcou na cidade do Rio Grande, em Rio Grande do Sul. Residiu em Caxias do Sul, na Quarta Légua, onde permaneceu até o seu falecimento em 1911, onde deixou 10 filhos: Alexandre, Amélia, Guilherme, Adolfo, Vitor, Ana, João, Pedro, Paulo e Carlos. Este é o quinto encontro da família Libardoni. Encontros já acontecidos em Caxias do Sul, Rio Grande do Sul, São Lourenço, Santa Catarina, Santa Teresa, Catuípe, Rio Grande do Sul, Serranópolis, Iguaçu, Paraná e Santo Ângelo, Rio Grande do Sul. O pessoal que está trabalhando, a comissão, os colaboradores, porque se fôssemos citar nomes, sempre ficaria alguém de fora. Então nós gostaríamos que a dona Ana Meotti fizesse uma demonstração do apreço que nós temos em recebê-los aqui. Com a palavra, dona Ana. Nós estamos muito contentes com a visita de vocês e esperamos que a gente vai fazer o possível para vocês se sentirem bem. E quero que, em nome de toda, de todo o pessoal que está colaborando, que está ajudando, e que se sintam bem, tem palavras, né? De tanto alegre que estou com a visita de vocês. E nós todos aqui de Santo Ângelo, o pessoal de Catuípe e todo o pessoal. É isso. Muito obrigada. Aqui. Nós gostaríamos também, como forma de agradecimento, convidar o pessoal que fez a organização das demais festas, tá? Para que pudesse vir aqui na frente
para que todos conhecessem essas pessoas, certo? Então nós começaríamos inicialmente com a festa de Caxias, se tivesse alguém, algum representante que pudesse vir aqui. Quem efetivou foi a dona Onesta, mas ela está a caminho, não chegou ainda, me parece. Mas a Marili, como uma das mentoras, poderia representar e depois ela passa essa, a nossa mensagem aos demais componentes lá de Caxias. Então, lá em Serranópolis. Nós estamos personificando uma pessoa, mas ela está representando muitas e muitas pessoas aqui que trabalharam. Tá? Então tem a dona Santina que está aqui, certo? Temos o seu Paulino, que está aqui. Ele vai querer subir aqui. Temos o seu Paulino aqui, a dona Angelina também, que é o pessoal do Caclipe aí que está organizando. Foi isso que organizaram lá. Então é uma forma de todo mundo conhecer. Eu não sei se a Marininha ou o Francisco vão se fazer presente. Para nós seria importante. Não sei se eles vão se fazer presente. A Marininha está vindo. Acho que ela vai representar todo mundo. Né? Lá está vindo ela. O próximo aqui é o Francisco. Certo? Acompanhado do neto, que é brasiliense, né? Não é brasiliano, ele é brasiliense. Então, são essas as pessoas. A Marilita está representando o pessoal de Caxias aí, que fez a primeira festa e que formulou a filosofia das festas. O seu Francisco, o seu Chico, que é o pessoal lá de São Lourenço. Depois nós temos a dona Angelina, né, que representa o pessoal de Caclipe, Santa Teresa, onde nós fizemos uma parte lá e agora eles estão nos devolvendo essa parte. Daí temos a dona Santina, que fez a quarta festa lá com o pessoal dela, e a dona Ana Meotti, que representa o pessoal aqui de Santo Ângelo e parte do pessoal de Capete. E damos por encerrada a nossa abertura do quinto encontro. Não vamos... Thank you.
senhores vão gostar. Eu, velho pai. Quando remonta uma saudade encilhada pelos arreios da lembrança de um tempo. Thank you.
seus olhos.